presidente, estaremos contigo para caminhar nas ruas. Ele não vai não. Nas praças. Ele não vai não. Para combater em todos os cantos. Ele não vai não. Presidente, estaremos contigo para caminhar nas ruas. Ele não vai não. Nas praças. Ele não vai não. Para combater em todos os cantos. Não vai não. Ele não vai não.